mapa aqui? Doido. Mata, mata. Inimigo perto. Nossa, cara de mal. Hora de caçar. Ah, eu errei o primeiro tiro. Esse mapa. De todos os mapas. Inimigo no pátio. Tô contigo. Preciso recarregar. Camperando. Inimigo perto do centro. Anti-R amigo ativo. Campera também. Pronto e ativado. Ó, jogou o bazucão, tinha nego escondido ali. Tem uma escada aqui. Inimigo nos contêineres de carga. Levou? Ô, oh, meu garoto. Olha que eu errei as duas armas. Inimigo nos contêineres. Ai, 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 ai. Essa puxadinha dá certo. Hã? Pode apagar.
Tem uma de camperar aqui? Vou camperar também, mano. Vou fazer o jogo dele. Ah, se não tivesse o carro ali, ia puxar pra direita e finalizar o cara. Essas portas fechadas, meus my friends. Inimigo no recarregando. É camperar, não é camper. É Lucão, salve. Amanhã, mano, não sei, velho. Na terça-feira, se tiver pra jogar, é certeza. Entendeu? Ai! Sai da rua, cara. Ah, esse é do meio da rua. Tá ligado? Mas na terça-feira é certeza. Amanhã talvez eu jogue um pouco de COD. Agora se vai ser Warzone só, se vai ser MW, não sei. Tá ligado? Você me chama lá no grupo lá. Toma! O inimigo foi derrotado. Ah, foi nem a jogada da partida? Vai aonde, meu filho? 18/4, que é isso? Fiz o jogo deles, olha aí, ó. Deu bom, hein? Deu bom.